Fala, bom dia, gente. Hoje eu vou mostrar minha rotina para vocês. Deixa a mamãe abaixar aqui que tá frio. Vem cá. Os olhinhos da Bela estão assim porque ela ficou com conjuntivite e ainda tá sarando, né, Bela? Né, meu amor? Aí tá acordando grudadinho assim, mas durante o dia fica super tranquilo. Linda. Manda beijo. Cadê a Bela? Achou! Um solzinho hoje, um solzinho hoje, por favor. O dia começa assim, eu olhando para a montanha de roupa para guardar. Bela, vamos tomar banho? É banho, filha. Você tá de xixi, vazou xixi. Nesse frio você faz mais xixi. É. Eu sempre acostumo trocar a fralda dela um pouquinho antes dela dormir. Só que ontem eu acabei não trocando. E o resultado foi esse. A fralda é maravilhosa, não vaza. Mas porque eu não troquei, ela vazou. Vamos? Vamos tomar banho? Vamos? Não, aí tá sujo, meu amor. Vamos tomar banho. Uhul! Temos outra montanha aqui me esperando. Só me esperando. Ela veio direitinho pra cá, ó. Tomar banho, né, minha princesa? Peraí que a mamãe vai tirar sua roupa e colocar você a banheira aí dentro. Sim. Cadê o sorriso? E enquanto a Bela fica no banho, já já ela chama pra eu ir lá tirar ela. Eu já separei a roupa dela. Separei uma mais arrumadinha, porque a gente vai sair à tarde. Então eu já separo a roupa que ela vai usar. Olha esse casaco, essa calça, que é um conjunto, nem parece. E esse tênis que combina. Ela tá usando essa fralda aqui. Sou apaixonada. Comecei a testar não tem muito tempo, mas o motivo de eu ter testado é: as outras estavam vazando durante a noite. Então eu peguei essa daqui e é maravilhosa. Não me arrependo. Comprei no último vídeo que eu compartilhei com vocês aqui. Eu mostrei o valor que ela tava na promoção e eu espero encontrar ela na promoção mais uma vez, porque eu só quero usar ela agora. Ela é muito boa mesmo, é a Pampers Premium Care. É uma fralda cara, mas que vale muito a pena. Vamos sair? Ah, tu... ah, o ferro e a toalha, né? Tá bom. Vamos lá. Demorou pra gostar, viu? Acabou. Olha o olhinho. Tia mamãe lavar esse olho, né? E aí, vamos sair? Vamos sair? Já tá bom, né? Tomar café. Linda, mamãezinha. Carinhosinha, né, gente? Ela toma banho de manhã. Eita, minha cara. Realidade mais real que isso aqui não tem. Né? Eu nem lavei o rosto, não fiz nada. Nadinha. A Bela começou a tomar banho de manhã depois que ficou frio. Porque aí à noite é mais frio do que de manhã.
Então, o jeito foi dar banho de manhã. E ela já acostumou. Só porque eu acabei de falar o nosso compromisso ali, foi cancelado. Acabou de ser cancelado. Então, eu vou colocar essa roupa pra... essa roupa aqui na vela, que ela vai ficar o dia todo, que é um macacão mais quentinho. Vocês lembram que foi do mês-versário dela de ursinhos carinhosos? De 5 meses. E ainda serve, né? Porque na verdade esse macacão era de 1 ano e eu dei um jeito. E aí serviu. Eu coloquei essa roupa por baixo, que não combina nadinha, ó. Mas vai ficar por baixo. O importante é esquentar. Que é isso? A meia? É? Não tem muita opção de penteado, né, Bela? Né? A gente faz o que dá, né? Olha! Dá pra mamãe esse daí. Eu enrolo assim, ó, pro elastiquinho não puxar os cabelos dela e doer. Eu apertei muito esse. Vixe, que linda! Tem uma mini franja. Né, fia? Pronto. E perfume? Quer passar perfume? Cheira. Cheiroso? Fica aí! Fica aí! Felipe tá aqui trabalhando, dá oi. Olá. Como é que vocês estão? Fala assim, não. Como é que vocês estão? Ele não tá muito bem, não. Tá ruim na garganta também. De novo, né? De novo. Vamos. E aí, enquanto eu vou lavar o Opa. rosto, gente. Ele desce com a Bela e vai arrumando o café dela. Lavar o rosto e colocar a roupa, né? Porque eu tomo banho só de tarde. Bora. Fala, bora. Vem. Olha a joia dela. Tá certinho, ó. É, tá certinho. Faz. Dá uma goiaba pra ela. Goiaba, quer Goiaba goiaba? e um pedacinho de bolo Quer goiaba? e um omelete. Tudo isso? É, não é só uma fatiazinha de bolo Dá tchau pequena. pra ela. Dá tchau. Manda beijo pra ela. Linda. Quem é essa? Agora eu tô mais apresentável para vocês, né? Porque ninguém merece. Né? A feiura aqui o tempo todo o tempo. Me deu o luxo de passar um blushzinho e ainda uma máscara de cílios. Pra vocês não ficarem me acompanhando o tempo todo. E também porque nós vamos dar uma saidinha. A gente vai ali no mercado. E aí eu mostro pra vocês o que a gente vai comprar no mercado. É pouca coisa, mas é porque precisa mesmo. Acabou o arroz e a gente precisa ir lá comprar. Bela já comeu? Tomou a vitamina toda. Você tá com frio? Aonde? Tá com o lábio meio roxinho. Eu acho que ela tá com frio. Eita, nós. Eu vou colocar uma roupa mais quente. Gente, aqui em casa é gelado, ó. Pra vocês verem o sol que tá. O sol que tá aqui. Não tá tão forte ainda, porque tá de manhã, né? Mas olha. Ó. E aí, aqui dentro de casa é muito frio, mas porque tem uma mata aqui na frente, né? Ó. Tá vendo?
Tem uns cavalinhos ali, ó. Tá, ó, tá quentinho. Vem aqui, fica com ela aqui. Vira aqui, deixa eu ver a boquinha dela, como é que tá. Bela, tá um pouquinho, né? Tá, mas tá aqui. A mão gelada. É, mas fica aí sozinho com ela então. Ah, não, cocotô. Tá vindo, cocotô. É, um pouco dói. É. Dois, três e... Não poderia faltar a marca registrada desse canal. Oi, gente linda! Tudo bem? Espero que vocês estejam bem. Nós estamos bem, graças a Deus, gente. Eita, que a luz tá estourando, que eu resolvi gravar aqui no sol, porque... Pra ela não sentir frio. Eu acho que ela tá com frio. Né? Fala, bom dia! Bom dia! Dá beijo. Cavalo, coitado. Comendo plástico ali, ó. Ninguém cuida dos bichinhos. Oxi, rolando. Eu teria um. Gente, eu quero morar numa chácara, num sítio. Eu quero morar numa fazenda. Pra criar uns animais, sabe? Olha ela. Já esquentou, né, fia? Para vocês que não é inscrito ainda, se inscrever aqui no canal. Aliás, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. E você que já é inscrito, clica aqui no gostei, porque o YouTube ele mudou. E se você não clicar no gostei, ele vai entender que você não gostou do vídeo e te desinscrever aqui do canal automaticamente. É por isso que aparecem muitas seguidoras falando: faz tempo que eu não assisto os seus vídeos, não sei o que aconteceu. Ele também não entrega para você que não clica no gostei, para você que não assiste frequentemente os meus vídeos. E também me siga lá nas outras redes sociais que eu vou deixar aqui embaixo. Eu posto muitos vídeos diferentes lá, muita coisa que é ao vivo. Então, se inscreva aqui no canal, clica no gostei se você quiser deixar seu comentário e também me siga lá nas outras redes. Querido, a gente não vai tomar café, não? Eu tô esperando a senhora. Vamos, minha barriga tá roncando. Vamos. A Bela comeu goiaba. Já tá toda suja. Comeu, tomou vitamina de banana. E não quis o bolo, não. É um bolo de banana sem açúcar que eu fiz pra ela. Um bolo de caneca. Vou deixar a receita aqui pra vocês. Eu tô fazendo várias receitinhas pra ela agora. E é muito bom. É variar na alimentação dela. A gente vai ter que sair pra comprar pão. Eita costume, né, de tomar café só com pãozinho, só com pãozinho. Tem que colocar o sapato, né? Senta ali, ó, pra mamãe colocar. Isso! Olha que crocs mais lindo! Deixa a mamãe mostrar. Não sei se vocês vão lembrar. Quem é mais antigo aqui? Eu comprei esse crocs antes da Bela nascer. Que eu me encontrei nesse crocs aqui. E agora que tá servindo. Depois de mais de um ano. Que linda!
Aqui na cozinha eu tô precisando dar uma organizadinha só na pia, mas eu faço isso quando a gente voltar. Tem pouca louça, ó, de ontem. E aqui tem mais pra guardar. Já que a gente ia ter que sair pra buscar pão, a Bela já tá dormindo, ó. Eu pensei assim, não, vamos no mercado já, a Bela já tomou café. Vamos no mercado, a gente come alguma coisinha no caminho. E não precisa ir buscar pão e voltar. Aí a gente preferiu assim. Ficou mais fácil e mais rápido também. Porque eu tenho que voltar pra casa, tenho que cozinhar feijão. Eita, a gente devia ter acordado muito mais cedo. Acabamos de chegar aqui. Você querendo pagar 3 contos no flocão. Aí, ó. Cadê? 1,80. Era um lugar que tinha, né? Meu celular tá descarregando. Eu falei rápido, rápido, rápido. Fazer pizza em casa. E eu que acostumei a usar banha. Dizem que é mais saudável. Eu acostumei, é muito melhor que o óleo. Mas eu ainda não sei qual é a melhor marca. Ó, eu vou levar essa daqui da Seara. Mas tem a Aurora, tem essa Pamplona. Da outra vez eu usei essa daqui, porque só tinha essa. É muito boa também. Eu fico nessa dúvida. Se você usar aí, me conta qual que você usa. Aqui a gente pegou linguiça, batata pra fritar, filé de peito e stick de tilápia empanado. E linguiça também. Mexerica poucã, maracujá, manga e alho. Ó. Alho assim, já pra facilitar a vida. Hora de pagar. Quanto vocês acham que deu? Ó. Não era só o que faltava. É quase a compra do mês. Agora tá calor, viu? Agora tá calor. O Felipe tá colocando as coisas ali no porta-malas. Quanto vocês acham que deu a compra? Deu menos de R$ 500. E eu fiquei surpresa, porque geralmente dá mais, né? Tinha bastante coisinhas assim em promoção, que eu fiquei feliz demais da conta. A dona de casa que habita em mim fica muito feliz. Tô aqui dando uma lá pra Bela. O bom de amamentar é dar uma mamazinha em qualquer hora, a qualquer momento. Levantou a blusa ali, o alimentinho dela tá ali. E agora, não quero não, meu bem. Eu quero arroz e feijão. Tem arroz aí. E feijão também. Ai, gente, já tá na hora de almoçar. E estamos querendo comer alguma coisinha. Querendo almoçar em algum lugar, né? Porque assim, eu não fiz feijão. Não fiz feijão. E não vai dar tempo, assim. Se eu fizer, vai ficar muito tarde pra almoçar. Então a gente vai ver algum lugar aqui, algum restaurante pra ir almoçar. Paramos aqui pra almoçar. E não se assustem se o meu celular descarregar e do nada eu aparecer em casa. Mas a gente parou aqui pra almoçar. Eu peguei um pouco de cada coisa: churrasco, lasanha, dadinho de tapioca, maionese. Essa maionese é uma delícia. Batata, salada. Esse aqui é o pratinho da Bela, ó. Tomatinho, arroz e feijão. Um pedacinho de filé de tilápia, batata doce, uma sobremesa de abacaxi, né, que é um abacaxi assado,
e uma sobrecoxa assada. Do Felipe é churrasco. Carne. Batata e arroz. Pronto. É, e é isso, gente. Bora almoçar. Delícia. Já estamos em casa e anoiteceu. Eu cheguei, nós chegamos, na verdade, né? Felipe que subiu as compras. Cheguei, deitei. Dormi, não sei quantos minutinhos que eu dormi, mas eu tava precisando, tava muito... Comi demais, fiquei muito mole. Eu precisei dar uma descansadinha e agora eu... Deu até uma recuperada, agora ele que tá lá, descansando um pouquinho. O que que eu vou fazer aqui? Encostar isso aqui pra ela não deixar cair, com um portãozinho. Eu vou fazer janta. Acabou de iniciar a notícia agora, dá tempo de fazer janta, jantar tranquilamente. Vou guardar a louça aqui, vou colocar na máquina e fazer o feijão, que já tem arroz, né, que eu falei pra vocês. E guardar as compras também, ó. Guardar as compras. E aí eu vou compartilhar com vocês no rápido. Vai fazer papá? Ei? E antes que eu comece a fazer todas essas coisas aqui, eu me lembrei que eu precisava falar pra vocês sobre o suplemento que eu estava tomando pra emagrecer. Eu compartilhei com vocês no vídeo anterior que eu tava chocada que eu tinha emagrecido. Feliz demais da conta, porque eu emagreci e vocês me pediram muito o nome do suplemento, vocês me pediram o link do suplemento e eu vou deixar aqui na bio, tá? Porque não tem como eu deixar aqui na tela, né? Se não tem como vocês clicarem. Então eu vou deixar na bio, é esse daqui. Eu tomei 3 meses, a Bela tá com 2 potes ali. Ó, dá pra mamãe esse daí? Dá? Cadê o outro? Olha, tá com 2 potes aqui na mão, brincando, né? Porque é só ela ver esse potinho que ela quer brincar. E eu tomei durante 3 meses. O que é esse suplemento? Ele é um suplemento que vai te auxiliar no emagrecimento. Ele é um suplemento 100% natural, livre de químicas. Você pode tomar tranquilamente. Se vocês quiserem também, eu deixo na... Do lado do link, quais são os ingredientes dele. O meu, ele acabou. Como vocês podem ver, os 3 potinhos, eles estão vazios. Mas eu já fiz um novo pedido, estou esperando chegar. Porque eu realmente testei e aprovei. Vou continuar tomando o meu detox. Ele me desinchou muito mesmo. Roupas que eu não conseguia usar antes, eu passei a usar agora. Vestidos que eu não me sentia confortável, agora eu me sinto confortável para usar. Então eu fiquei muito feliz, a minha autoestima ficou muito feliz. Essa parte aqui também, ó, desinchou legal. Eu tenho foto de antes e depois. O meu rosto todo bolachinha. Não consegui desinchar depois dessa gestação. Eu fiquei muito inchada, não estava... me reconhecendo mais, não estava me sentindo bem. Então foi essa saída que eu encontrei, porque eu não tenho tempo, gente, para ir ficar fazendo academia. Eu não encontrei tempo ainda, a minha rotina, ela é super corrida. Então o que eu consegui encaixar por enquanto foi um suplemento para desinchar, um suplemento para fazer esse detox. Eu estou ansiosíssima pro meu novo chegar. Porque o novo, ele está de cara nova, ele agora é um potinho verde com preto e também a fórmula está mais potente. O que aconteceu para eles terem mudado? Estavam falsificando, vendendo em outros sites. E ele só vende mesmo no site que eu vou deixar na descrição aqui para vocês. É o site oficial desse detox. Não vende em outro lugar, não vende no Mercado Livre, não vende em outro site. E no site deles mesmo fala que não vende em outro site, único e verdadeiro, vende somente nesse site que eu deixo aqui pra vocês, que é o site oficial deles, tá? Eu tô ansiosa porque é a nova fórmula que está mais potente. Então, se esse já é bom, quem dirá
Esse de nova fórmula, né? Que eu quero muito testar e eu vou compartilhando com vocês também. Tome, minha querida. Ela quer tudo que tá aqui em cima da bancada. Tudo. Eu vou dando tudo pra ela. Olha as panelas, como é que tá. Depois eu ensino ela a guardar tudinho. Então é isso. Vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês o link do detox. Que vocês tinham me pedido muito no outro vídeo. E assim, tem comentário que eu acabei não vendo. Então eu vou deixar o link nesse vídeo aqui. Então vamos lá que essa cozinha aqui me espera, né? Eu dei os potinhos pra ela. E ela deixou ali jogado. Né, senhora? Sim. A janta por aqui já está pronta. Tô só esperando o Felipe descer pra gente jantar. Eu cozinhei feijão. Quer mais? Mas eu acabei de te dar uma. Tô. E vai-se embora. Daqui a pouco ela volta. Ela tá com fome. Eu cozinhei feijão. E eu faço assim, o feijão pra semana. Eu cozinho meio quilo de feijão. Já tempero. Antes eu não temperava. Só que a gente gosta muito de praticidade. E tá dando super, super certo. Não fica gosto de feijão passado, não fica ruim. Aí eu espero ele esfriar um pouquinho pra colocar no freezer. Hoje nós vamos jantar salada. Isso aqui é só pra mim, porque ninguém aqui come salada. Só eu mesma. Batatinha frita. Essa daqui é a nossa. E essa daqui é a da Bela na Air Fry sem óleo. É pra Bela... Vai ser carne moída com legumes, batatinha, abobrinha, cenoura. Esse tomate também é dela. E aqui pra gente eu fiz um bife acebolado. E é isso, bora jantar. E aí, servidos, você come ou passa? Ó, arroz, feijão, batata frita, bife, salada e suco de maracujá. Eu fiz até pra Bela, só que pra ela não coloco açúcar, né? Primeiro bato pra ela e depois eu coloco açúcar. Olha só, tudo fresquinho, que delícia. Tá tão friozinho que a gente decidiu comer aqui no sofá hoje. Hoje não, esses dias todos a gente tá comendo mais aqui do que na mesa. Ó, vamos jantar agora e eu vou me despedir de vocês. Bela tá ali rejeitando a comida. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no gostei pro YouTube entender que você gosta desse canal, que você gosta de assistir os vídeos desse canal, viu? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Dá tchau, mamãe. Manda beijo. Tchau!